Olá, começa agora o Boletim Igreja no Brasil com as principais notícias desta semana. Os membros da presidência e os assessores da CNBB foram recebidos pelo Papa Francisco na última quinta-feira, 9 de fevereiro, no Vaticano. A agenda, que teve início no dia 2, faz parte da visita anual ao Papa e aos dicastérios, que integram a Cúria Romana, depois da vivência da Assembleia Geral da CNBB. No encontro, o grupo teve a oportunidade de agradecer a dedicação de Francisco à Igreja do mundo todo e especialmente ao povo brasileiro, a quem se refere sempre com muito afeto. Na visita ao Vaticano, os membros da presidência, os clérigos e os religiosos, que atuam no serviço de assessoria às comissões e ao secretariado-geral da CNBB, vivenciaram um dia de retiro e visitaram vários dicastérios, como o da comunicação, para os leigos, a família e a vida, e para a cultura e a educação. Os detalhes no cnbb.org.br. Desde o início do ano vocacional 2023, que começou em toda a Igreja no Brasil, dia 20 de novembro do ano passado, várias iniciativas estão sendo realizadas para promover a cultura vocacional nas comunidades eclesiais, nas famílias e na sociedade, para que sejam ambientes favoráveis ao despertar de todas as vocações. Em Campo Grande, no Mato Grosso do Sul, por exemplo, a Arquidiocese promoveu uma apresentação do terceiro ano vocacional do Brasil aos catequistas. Na Diocese de Luz, em Minas Gerais, houve uma ação missionária na cidade de Arcos. Já a Diocese de Santo Ângelo, no Rio Grande do Sul, lançou na Romaria ao Santuário de Caaró o Ano Diocesano das Vocações e Juventudes. E a Diocese de Jundiaí, em São Paulo, deu início à peregrinação do ícone pelas paróquias da Diocese, sendo uma das várias iniciativas previstas para acontecer até novembro deste ano, quando será encerrado o Ano Vocacional do Brasil. A gente lembra que a Edições CNBB lançou recentemente o Manual do Terceiro Ano Vocacional do Brasil. A publicação reúne todos os subsídios e foi preparado para auxiliar as comunidades na reflexão e no aprofundamento do tema Vocação, Graça e Missão e do lema Corações Ardentes, Pés a Caminho. O manual pode ser adquirido diretamente no site ediçõescnbb.com.br. A Comissão para a Comunicação da CNBB, em parceria com a Pastoral da Comunicação e a Signis Brasil, realizaram na última semana a primeira Assembleia da Comunicação Eclesial. O encontro contou com a participação de 31 representantes responsáveis pela comunicação de pastorais, organismos e movimentos eclesiais da Igreja no Brasil. O objetivo dessa Assembleia foi ampliar o conhecimento das diferentes expressões de comunicação na Igreja no Brasil, a partir da escuta de experiências, com o intuito de fortalecer a sinergia em torno das ações comuns e em busca de um projeto de comunicação integrada na Igreja no Brasil. O presidente da comissão, Dom Joaquim Mal, falou da realidade da comunicação no Brasil e na Igreja e defendeu que a comunicação esteja muito ligada à missão da Igreja. No encontro, teve ainda momento de partilha e a apresentação do processo de atualização do Diretório de Comunicação da Igreja no Brasil, o documento da CNBB número 99, aprovado em 2014. Os detalhes no nosso portal. A assessoria de comunicação da CNBB e a TV Aparecida produziram 3 vídeos curtos sobre a campanha da Fraternidade 2023, que tem como tema Fraternidade e Fome. Os vídeos já estão disponíveis e podem ser usados pelas TVs de inspiração católica, no intervalo da programação, por exemplo, e pelo público em geral, para ser publicado nas redes sociais e também usado em momentos formativos sobre a campanha. O material foi preparado em linguagem simples e direta, com o objetivo de fazer a mensagem central da campanha chegar a mais pessoas e mobilizar as comunidades católicas a se envolverem neste momento importante que a Igreja no Brasil assumiu como forma de vivenciar a quaresma. Os vídeos podem ser baixados no site campanhas.cnbb.org.br. A Igreja celebrou no último dia 7 de fevereiro os 114 anos de nascimento de Dom Helder Câmara. Para celebrar a data, uma missa foi celebrada na Igreja das Fronteiras, local onde ele morou de 68 até a morte em agosto de 1999. A paróquia fica no centro do Recife. Depois da celebração, houve a apresentação do Bloco da Saudade. Uma curiosidade, um dos traços de Dom Helder
era o gosto pela cultura popular no Nordeste, incluindo o carnaval. Todos os anos, no dia 7 de fevereiro, depois de celebrar a missa, os blocos aguardavam ele no pátio das fronteiras para homenageá-lo. Conhecido popularmente como Dom da Paz, Dom Helder também tem na história a marca de ser um dos fundadores da CNBB e o primeiro secretário-geral da entidade. Entre as homenagens, a edição em CNBB publicou a agenda comemorativa Dom Helder Câmara Sonhando Juntos. A publicação, por meio de fotos e frases, reconhece o legado de Dom Helder como um bispo que inspirou e continua inspirando a missão da Igreja no Brasil. A publicação está disponível no site ediçõescnbb.com.br. Confira também no portal da CNBB. Comissão para a Vida e a Família da CNBB promoveu a primeira Romaria Nacional da Família e da Vida no Santuário Nacional de Aparecida. Comissão de Enfrentamento ao Tráfico de Pessoas da CNBB realizou encontro em Brasília para planejar as ações para 2023. Delegados brasileiros se preparam para a Assembleia Regional do Sínodo, com países do Cone Sul, que será realizada de 6 a 10 de março em Brasília. O boletim Igreja no Brasil fica por aqui. Acompanhe as novidades da CNBB acessando o nosso portal cnbb.org.br ou pelas nossas redes sociais no @CNBBNacional. E claro, não deixe de se inscrever em nosso canal do YouTube, ative o sininho para receber a notificação de novas publicações, além de curtir e compartilhar o conteúdo. Estou entrando de férias pelos próximos 15 dias, o boletim vai ficar no comando da jornalista Larissa Carvalho. Até a volta!